dentinhos dela tá aparecendo. Acorda aqui, ó. Ó. Aqui. Aqui, né? Olha, aqui, ó. Aqui, ó. Tá igual eu, Aqui, ó. Acorda. Um pouquinho. A pata ficou do jeito. Acorda, Dara. Aqui, ó. Ó, bicho. Ó, Dara. Dara. Você esguiçou agora. Dara. Ela dorme desse jeito. Dara. Deixa ela dormir, mãe. Oi, galinha. A outra. Ela vai dormir desse jeito. Ó. A bicha vai cansando. Já viu? Ah, não dormiu dessa vez. Deu pra ouvir ela roncando? Deu, acho que deu.